E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje vamos falar do caso do Sidão, o goleiro que falhou na derrota do Vasco e foi eleito craque do jogo. Uma votação de zoeira pelos torcedores aí. Votaram de zoeira, o Sidão falhou e aconteceu um episódio constrangedor na carreira do goleiro. Vamos ver aí, para quem já viu, vamos rever, e para quem não viu, vamos ver o que que aconteceu. Irei dar o play aqui. Vamos lá, Luiz. Vou conversar aqui agora com o Sidão, goleiro do Vasco. Sidão, queria que você falasse sobre a atuação do time. Queria até você falar sobre a sua atuação mesmo, qual a avaliação que você faz da sua atuação dentro de campo e do Vasco como um todo, Sidão. Acho que até o primeiro gol ali, no erro individual meu, o time estava bem, estava tentando fazer o que a gente treinou, que era sair com posse de bola, tentar quebrar a linha de pressão da frente deles para tentar sair com qualidade. Eu errei, nós sofremos um gol e acho que a partir daí o time sentiu um pouco e aí veio esse resultado ruim para nós. Bom, Sidão, eu vou ter que te entregar aqui o troféu de craque do jogo, que foi uma votação feita por torcedores. É uma votação que é feita apenas por torcedores na internet. É um jogo que foi complicado para você, uma partida bastante difícil, mas fica aqui esse troféu para você, Sidão. Mano, que constrangedor, né? Até a repórter não sabia como falar, o Sidão saiu mal. Enfim, vamos contextualizar um pouquinho desse prêmio craque do jogo. O site Olé começou com essa zoeira, né, de querer entregar o prêmio craque do jogo para um jogador que não fosse tão bom assim. Começou com a campanha para o Márcio Araújo, jogador da Chape, ser eleito craque do jogo no jogo de Chape contra o Corinthians. E muitos torcedores do Flamengo, principalmente, têm muitas críticas em relação ao Márcio. Eu moro no Rio Grande do Sul e vejo pelos meus inscritos aí do Rio de Janeiro, torcedores do Flamengo, de outros clubes do Rio, que falam que realmente ele é muito perna de pau. Então começou essa votação aqui e nessa época eu não vi uma repercussão negativa. Para ser sincero, eu nem vi o Márcio Araújo sendo eleito craque do jogo. Mas não gerou essa repercussão negativa. Já quem fomentou essa, quem deu, quem ajudou a dar esse prêmio pro Sidão foi o site do Desimpedidos, que já gravou um vídeo de desculpas. Mas vocês podem ver aqui que o Desimpedidos, ele deu início a essa campanha do Sidão para ser o craque do jogo. E eu não sei se foi após a falha. Eu conto com o comentário de vocês aí, se foi após a falha, o Desimpedidos foi lá e fez essa moção aí para o Sidão ser o craque do jogo. Falem aí no campo dos comentários. Se foi após essa falha, cara, eu acho que aí, sabe quando a zoeira extrapola os limites? Sabe quando você tem muita chance de dar uma bola fora? O Desimpedidos, primeiramente, é um site, é um canal de zoeira no YouTube. É de zoeira, ok? Não é para levar a sério o que o Desimpedidos faz, sei lá, zoando o seu clube. Ah, o Palmeiras não tem mundial. Ah, o Grêmio é isso. Ah, o Inter é aquilo, sabe? É só zoeira. Só zoeira. Então, nós temos que levar na boa. Porém, agora tem o porém, que muitas vezes a pessoa que nós estamos brincando, ela não está participando dessa brincadeira, ela não está querendo brincar. Vamos pegar o exemplo da Supercopa Desimpedidos, que também é do site aqui do Desimpedidos. A Supercopa, inclusive, está aqui no banner deles. Essa Supercopa é um prêmio que eles entregam de zoeira, né? O pior cara da partida ganha o prêmio. E lá você tem no final da partida, o pior jogador é eleito, o pior jogador da partida ganha um prêmio, tudo na zoeira, porque lá todo mundo é ruim. Lá todo mundo tá a fim de brincar, ninguém é jogador profissional. E o que aconteceu com o Sidão foi o seguinte: o cara falhou, ele estava com o nome da mãe dele nas costas, como vocês podem ver aqui, Vera Lúcia. Ele estava fazendo o seu trabalho, esse é o trabalho do Sidão, é o trabalho dele, é defender. E ele teve um dia ruim, acabou falhando, entregando a paçoca mesmo, e gerou toda essa repercussão, gerou toda essa cena lamentável, essa cena constrangedora. Fica a lição para a gente botar o dedo na consciência e saber que nem tudo é zoeira. A gente não pode brincar simplesmente com tudo. Será que outra pessoa do outro lado vai estar afim de, vai estar num bom dia para zoar? Será que vale a pena, depois da pessoa estar decepcionada com uma atuação ruim, a gente ir lá
e fazer isso com ela? Será que vale a pena? Faltou o feeling da Globo também, né? A Globo também totalmente amadora, totalmente sem noção, entregar o prêmio, a repórter ir lá toda sem jeito, que não foi uma decisão da repórter, né? De entregar o prêmio. Você viu como ela estava sem jeito para entregar o prêmio pro Sidão? Cara, se eu fosse o diretor da Globo, eu pensaria duas vezes antes de entregar esse prêmio pro cara, principalmente no momento, né? O cara falhou, foi decisivo na derrota do Vasco. Vai lá e entrega um prêmio pro cara? Poxa. E aí deixa tudo, deixa toda essa bomba aí na mão da repórter que teve que dar o seu jeito lá. Enfim, eu achei totalmente desnecessário entregar o prêmio dessa forma. Ah, se o jogador ele é ruim, mas teve uma atuação bacana, se o jogador é ruim e ele teve uma atuação interessante até, vamos lá, entrega o prêmio pro cara. Se é aquele cara que é ruim, mas é o xodó, sabe? O cara que é ruim, mas às vezes tem uma boa atuação, mano, de boas, vai lá, entrega o prêmio, mas o Sidão tava chateado. E aí você entrega o prêmio de melhor jogador para um cara que perdeu, para o cara que foi derrotado, que falhou. Ele mesmo admitiu que falhou. Então eu acho que a Globo errou, o Desimpedidos poderia ter pensado duas vezes se após essas falhas o pessoal do Desimpedidos foi lá e fez a campanha. É pegar pesado demais na zoeira. Então fica aqui a reflexão, né? Vamos zoar com quem quer brincar, vamos brincar com quem a gente tem a liberdade para isso. É, eu sei que tem um discurso aí bem superficial dessa galerinha: ah, futebol tá muito chato, tem que ter zoeira, ah, o politicamente correto tá imperando. Não, cara, só saiba que existem pessoas que não estão a fim de brincar, que se magoam de verdade. Isso vale para tudo na sua vida, sabe? Tem pessoas que não estão a fim dessa zoeira, que se magoam, que se chateiam, como foi o caso aí do goleiro Sidão. Dia das Mães, ele carregando o nome da mãe dele nas costas, amor infinito ali. O cara queria, sem dúvida, ter uma atuação exemplar, queria ter uma atuação muito boa, saiu decepcionado e ainda recebeu esse prêmio que foi mais uma chacota. Foi o prêmio que coroou ele com uma chacota. Praticamente foi isso, infelizmente. Então, pessoal, é esse o vídeo, fica a reflexão para vocês. Todo mundo acho que aprendeu com essa decisão. A Globo já falou que não vai dar o prêmio baseado apenas na decisão dos internautas, vai dar o prêmio também com a ajuda da votação dos comentaristas, então eles também vão ter peso na decisão do craque do jogo. A internet é assim, não tem limites, a zoeira não tem limites, e o pessoal da Globo também deveria entender isso, né, cara? O pessoal da Globo sabe que a internet tem esse perfil mais de brincadeira, mesmo ninguém querendo ofender o Sidão, ninguém querendo deixar o Sidão triste. Essa não é a intenção, acredito eu, da maioria dos torcedores. A gente brinca, o brasileiro brinca, mas pela brincadeira mesmo, por as risadas, por uma zoeira mesmo, pela resenha. É por isso que a gente zoa. Esse é o vídeo, pessoal, para mais conteúdo, para coisas mais normais, entretenimento, FIFA, PES, se inscreve aí no canal. Tamo junto.